Nós também estamos aqui na casa do Senhor, amém? Vamos louvar o nome do nosso Deus. Estamos em um culto de louvor e adoração. Nós estamos aqui com mais uma oportunidade para tocar o nome do nosso Deus, amém? Aqueles que puderem se colocar de pé, vamos declarar que o nosso Deus é poderoso, amém? Está sentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor. Seja a honra, seja a glória, seja o domínio dos séculos dos séculos. Seja
porta que Ele abre, ninguém fecha. Aleluia, nós cremos no poder do nosso Deus. Aleluia. Não cesse a sua oração ao Senhor.